O dia amanheceu cinzento e a chuva lá fora avisou que o dia seria desafiador. Mas quem vive da terra sabe, o agro não para. Hoje o trabalho é aqui na lavoura de pimentão vermelho, fazendo o tutoramento com o fitilho. Cada nó que a gente amarra garante que a planta cresça forte, reta e aguente o peso do fruto. A chuva cai lá fora, o trabalho segue firme aqui dentro, porque cuidar do alimento que vai para a sua mesa exige dedicação de domingo a domingo, faça sol ou faça chuva, bom dia de trabalho para nós todos.